certeza vai chegar a vitória. Mundo do jogo, vale resultado, né, Fernando? Sim, isso apresentou hoje, né? Aconteceu hoje. A gente, assim, há muitos anos, a gente tava derrotado, o time vibrou, correu até o final e saímos com esse empate aí que valeu só uma vitória, finalmente. Agora se preparar para o próximo jogo? Sim, se preparar e forte, né? Porque nossa chave é bem competitiva, forte o time. A gente vai pegar, feliz, bem bolado, são times que vão final de chegar, próximo do time, né? Então, com certeza, vamos preparar bem para chegar forte nesse próximo jogo. Você vai ser muito feliz sempre ali, dentro da frente, para que a princesinha possa realmente balançar no fundo da rede e essa Copa Casa possa marcar muito na vida do Lausanne e também no seu clube. Com certeza, já está marcando já. Cada partida a gente está vendo, está vestindo a camisa. É muito importante vestir a camisa do Lausanne. Parabéns, que Deus continue sempre iluminando o caminho bonito da sua vida, Fernando. Ótimo, obrigado. Parabéns, Lausanne. Aí, o grande Fernando.